Olá, eu sou a Tia Lu e hoje nós vamos confeccionar lembrancinhas para o chá de bebê. Aqui estão os materiais que nós vamos precisar: o EVA comum, o EVA com glitter, a tesoura e também a cola instantânea. Aqui está o molde que eu separei para o nosso projeto de hoje. Eu elaborei assim: olha, é com este mesmo molde deste elefante aqui. Eu vou fazer ele assim com o corpo inteiro e vou fazer é, ele assim com as partes separadas, tá? Aqui é a cabeça, aqui o corpo, as pernas e esta peça daqui, olha, é um acabamento que nós vamos colocar na orelha, tá? E neste outro daqui, olha, a única parte que vai ser é, separada é este acabamento aqui na orelha também. Eu já passei todas as minhas peças para o EVA, eu já cortei e aqui também eu já adiantei usando giz pastel para fazer esse acabamento aqui, olha. É, eu contornei com giz pastel, aqui eu coloquei uma cor, né? Um pouco assim, é, diferente para poder realçar. É, aqui no canal tem é, o passo a passo de como usar o giz pastel, tá? E eu fiz também estas marquinhas daqui, olha... Usando o palito de churrasco, tá? A ponta do palito, aí eu fiz essas marquinhas. Vocês podem fazer também com a caneta permanente, se quiser, tá? Eu vou posicionar aqui o meu primeiro elefantinho e depois nós vamos colar, tá? Esta parte aqui da cabeça, é, vocês vão poder é, posicionar do jeitinho que vocês acharem melhor, tá? Ela pode ficar assim, olha. É, mais tombadinha assim para baixo, ela pode ficar aqui, olha mais no alto, tá? Aí vocês é que irão decidir. E aqui esta primeira perninha, eu vou colocar ela aqui, ó, deste jeito aqui, como se ele é, estivesse brincando, tá? Então vou colocar ela assim, olha mais no alto, tá? E esta outra eu vou colocar na parte de trás, assim, olha, vou deixar ela deste jeito aqui, tá? Então, esta é a posição que eu vou deixar o meu elefantinho e eu vou colar agora, tá? Eu coloquei nesta posição, mas como eu disse, vocês podem colocar do jeito que achar mais bonito, tá? E agora eu vou colocar aqui, né, na orelha, aquela outra parte que eu falei. Eu escolhi também é, este tom de azul aqui para este elefante, mas vocês vão usar as cores que vocês gostam mais. agora eu vou colar tá o segundo elefantinho é ele é o mesmo modelo deste que eu acabei de fazer porém eu vou mudar apenas a cor da orelha tá porque eu vou usar é este rosa aqui olha então eu vou posicionar aqui eu vou colocar na mesma posição deste outro que eu acabei de fazer e depois é, eu vou colar. Eu vou aproximar aqui para que vocês possam ver cada detalhe, né? Eu gosto de fazer assim porque é importante, né? É para que vocês é, observem e possam reproduzir aí na casa de vocês este trabalho. Eu estou gostando muito desses elefantinhos e deixem para mim nos comentários quem mais, né? Apaixonado por esta decoração aqui. Por este tema de elefantinhos, agora eu vou colar o terceiro e último elefantinho. É ele é bem mais fácil, como eu disse. O corpinho dele, eu já fiz ele todo assim, olha, é apenas uma peça. E agora eu vou passar cola nesta outra daqui, olha, para finalizar aqui. É na orelhinha, tá? Mas... É, ele é bem mais fácil, né? Para a gente poder fazer. Agora eu deixei, né? Os três elefantinhos aqui e vocês podem é, comparar, né? Este daqui, olha, eu fiz é, na posição diferente destes outros dois, olha. Mas. É, o molde, né? Como eu disse, é praticamente o mesmo molde. É, eu fiz primeiro este molde, o molde deste daqui, e depois eu separei as partes, né? E fiz deste jeito aqui para vocês. Este daqui, olha, a posição dessa parte aqui de dentro da orelha, é, eu troquei, tá? É a mesma peça, porém a posição aqui. Ela está ao contrário, né? Esta parte mais larguinha aqui eu coloquei para baixo e nesta outra daqui, olha, a parte mais larguinha ficou para cima, tá? Mas aí vocês vão é, fazer do jeito que achar mais bonito. Eu gostaria de pedir para você que não é inscrito em nosso canal, que se inscreva, que ative as notificações, deixe para mim o like caso você esteja gostando deste vídeo e deixe também sugestões aí nos comentários porque assim né a gente vai interagindo por aí aqui nós já temos é, os nossos apliques porém é, a parte de trás eu vou mostrar para vocês é, se quiser pode colocar aqui um imã tá mas é, o acabamento aqui é, eu prefiro colocar em um outro é, pedaço de eva porque vai ficar é, mais bonito, tá? Mas se vocês já quiserem usar, deste jeito aqui também já pode. É, eu vou colocar cada um é, destes elefantes é, em uma outra placa de EVA e vou recortar depois em volta, deixando uma margem, tá? Eu vou colar primeiro é, o elefantinho que eu coloquei, o detalhe amarelo, tá? Na orelha. E vou é, usar esta placa de VA aqui, olha. É dourada, tá? Agora que eu já colei, eu vou recortar em volta. Eu já passei a cola, agora eu vou colar este outro elefante aqui. Este pedaço de EVA que eu peguei aqui, olha. Ele é menor, mas mesmo assim vai dar, né? Para eu colar aqui, olha. Eu colei. Já colei, agora eu vou recortar em volta. Agora eu vou colar o nosso elefante de orelhinha azul, tá? Eu vou colar aqui com este fundo azul e vou recortar em volta também. Nós temos aqui três lindos elefantes. É, eu vou aproximar cada um deles, tá? Então, olha que lindo que ficou este rosa. Estes apliques que eu é, estou ensinando aqui para vocês, vocês podem estar usando é para fazer quadros. Vocês podem estar usando para fazer ímãs, né? De geladeira. É, vocês podem também ampliar é, este modelo. É, para fazer painéis, é, colocar suporte, é, e ele vai ficar, né? Como enfeite para a mesa, nesta posição aqui, olha, e é, eu espero, tá? Que seja útil para vocês. Eu espero que vocês estejam gostando deste vídeo, né? E nós, olha aqui, olha, temos aqui este outro elefante que também ficou bem bonito. A cor, tá? Eu coloquei aqui as cores que eu gosto. Mas vocês irão é, usar as cores que vocês gostam mais. Aqui neste, olha, eu coloquei é, este EVA com glitter. É, ficou bem legal também. Vocês podem perceber aqui, olha, o acabamento, né? Como fica bem melhor é, quando a gente coloca esta, esta placa aqui. Eu gosto mais deste jeito, tá? Mas se não quiser colocar também, aí vocês. É que vão decidir, né? Hoje nós confeccionamos estes elefantes, mas eu já havia confeccionado aqui no canal estes ursinhos. Aqui também eu não coloquei o imã, é, eu fiz os apliques, né? E vocês é que vão decidir onde usar. Eu fiz também estes bebês, eles ficaram assim, bem lindinhos e vocês vão poder usar aí de acordo com a necessidade de vocês, tá? É, vocês encontram aqui no canal o vídeo tá de todas estas peças e eu deixei também os moldes é, de todos estes trabalhos aqui tá é, vocês vão poder imprimir né? e fazer aí do tamanho que quiser vão poder ampliar vão poder reduzir tá e fazer chaveiros em é, umas de geladeira fazer quadros aí vocês vão usar a criatividade de vocês. Chegamos ao fim de mais um projeto. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que seja útil para vocês. E eu gostaria, né, que você, que ainda não é inscrito em meu canal, que você se inscrevesse, porque a sua inscrição é o meu maior incentivo para o desenvolvimento de novos projetos, tá? Eu gostaria também de agradecer a cada um de vocês por terem ficado comigo, tá? Até aqui no finalzinho deste vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo!